Você possivelmente conhece alguém que ronca e acaba atrapalhando o sono de outras pessoas. Além do ronco atrapalhar a vida dos mais próximos, os roncadores acabam tendo uma péssima noite de sono. Neste vídeo vamos ver 9 formas de acabar com o ronco durante o sono. Mas antes, não se esqueça de deixar o like e se inscrever em nosso canal para ter mais vídeos legais como este. A primeira dica que vamos passar é para dormir de lado. Dormir de lado ajuda a relaxar o palato mole e a língua, evitando que eles fiquem obstruídos e diminua a passagem do ar, causando o ronco. A segunda dica para parar de roncar é parar de fumar. O fumo acaba prejudicando o trato respiratório das veias superiores. Então, se você não conseguir parar de fumar, tente pelo menos evitar fumar 4 horas antes de dormir. Isso vai ajudar bastante. Terceira dica para parar de roncar é beber mais água. Beber água ajuda a fluidificar o muco e diminuir o pigarro, que diminui a passagem de ar pelas vias aéreas superiores. Então beba mais água para poder dormir melhor. Quarta dica, seja mais saudável. O excesso de peso acaba ocasionando um pescoço com mais gordura, dificultando a passagem de ar. Então seja saudável, faça mais atividades físicas e coma melhor. Dica número 5, evite beber álcool antes de dormir. O álcool ele acaba relaxando os músculos, causando o famoso ronco, porque o estreitamento das vias aéreas superiores fica menor, causando o barulho ensurdecedor. Então, pelo menos 4 horas antes de dormir, não beba nenhuma bebida alcoólica. A sexta dica é não ficar com o nariz entupido. Muitas pessoas que têm rinite, sinusite, ou está naquela época de gripe, acabam ficando com o nariz entupido e dificultando a passagem de ar. Isso facilita a pessoa a roncar. Então, desinflame o nariz, faça nebulizações com folhas de eucalipto, use soro fisiológico para fluidificar a narina, que você irá notar melhoras na qualidade de sono e irá roncar muito menos. Sétima dica, monitore o sono. Você deve manter um diário de sono com o que você se alimentou um dia antes e no dia que você roncou, como você estava dormindo, em que posição. Você pode pedir ajuda aos seus familiares e pessoas que moram na mesma casa que você. Isso vai te ajudar a identificar o problema do ronco que você está tendo. Oitava dica é o travesseiro alto. Você tem que usar o travesseiro um pouco mais elevado. Isso ajuda o pigarro, a secreção que esteja na sua garganta, ela desça de forma mais tranquila. Juntando essa dica com beber água, você vai melhorar as chances de não roncar à noite. Nona e última dica, existem produtos que você pode utilizar que melhoram a respiração da noite. As interrupções do sono vão diminuir se você usar esses produtos auxiliares. Alguns produtos são CPAP, que significa pressão positiva contínua nas vias aéreas. O ruim dele é que ele é um pouco caro, mas ele é super efetivo quando nenhum método convencional de hábito consegue resolver. E se você é o tipo de pessoa que ao dormir já acaba dormindo de boca aberta, babando, causando estreitamento ainda maior das vias aéreas superiores, saiba que isso causa o ronco. Então, para isso que também existe a faixa anti-ronco. É uma faixa que ajuda você a dormir com a boca fechada e não ter os roncos à noite. E o melhor é que com o tempo você não vai mais depender da faixa, porque o seu organismo, o seu corpo vai se acostumar com essa situação. Se você quiser saber mais informações de como parar de roncar, eu vou deixar um artigo na descrição do vídeo que você vai poder lá ver as causas que causam todos os problemas de ronco e ainda as soluções de como parar de roncar. São dicas excelentes que você pode utilizar e eu vou deixar um vídeo aqui no card de como parar de fumar para você que tem dificuldade. Todos os métodos gratuitos. E você, conhece alguém que ronca ou você mesmo tem esse problema?
Escreve aí nos comentários a sua experiência com o ronco. Espero que essas dicas te ajudem bastante a parar de roncar e ter uma noite de sono mais tranquila, mais confortável. Se você não ronca e conhece alguém que ronca, divulgue, compartilhe para essa pessoa esse vídeo para poder ver e melhorar a qualidade do sono. Não se esqueça de deixar o like e se inscrever no nosso canal. E prevenção é a chave da boa saúde. Até o próximo vídeo.